Opa, segunda! Acreditamos no desenvolvimento da capacidade de aprender. Se tivermos o desenvolvimento cognitivo, físico, afetivo, social e ético. Preparamos para os desafios futuros, apoiamos a arte, cultura e esporte como forma de ensino. Nossos quatro pilares são aprender a conhecer, aprender a fazer, aprender a conviver e aprender a ser. Valorizamos a participação efetiva da família na formação do aluno. Bio Másimo, a certeza do melhor para o futuro do seu filho.